Olá, eu sou Emanuela Lucena, sou de João Pessoa, na Paraíba, e vim participar desse coach quântico com o Wallace Lima. Sou advogada e desenvolvo um trabalho na área do direito quântico e vim me aprimorar na física quântica e me aprimorar como ser humano para melhor desenvolver esse trabalho. Foram 2 dias de imersão e foram 2 dias transformadores. Aqui a gente pôde ter contato com uma fonte muito poderosa de conhecimento, que é o professor Wallace, que passou informações preciosas que foram capazes de trazer grandes saltos na minha vida. E eu sou muito grata por esse momento, sou muito grata por estar aqui. E esse dia trouxe para mim, esses dias trouxeram para mim a certeza de que é possível viver uma vida empoderada, é possível viver uma vida com plenitude e com paz e num caminho de amor e equilíbrio, e eu sou muito grata por isso. Obrigada, Wallace Lima.